Fala galera dos 8 Bits, meu nome é Danilo Ângelo e esse é o canal 8-Bit Saga. Na 11ª sessão do workshop, a gente começou a trabalhar os gráficos do nosso jogo. A gente desenhou os tiles na tabela de padrão do VDP do MSX. Liga lá seu MSX que depois da vinheta eu te mostro como foi. Fala galera dos 8 bits! Na sessão 11 do workshop, a gente enfim começou a trabalhar com a versão final dos gráficos do nosso jogo. A gente criou uma rotina que transfere blocos de dados da RAM para VRAM e usou ela para construir os nossos tiles na tabela de padrões do VDP. A gente também fez uma toolzinha que é um mapa de caracteres. Ele mostra os 256 tiles da tabela de padrão apenas quando o jogo for compilado em modo debug. Se você quiser acompanhar o workshop, vale a pena dar uma olhada nas sessões anteriores para você saber o que já aconteceu. Desce aqui na descrição que você vai encontrar link para todas as sessões passadas. Se você quiser colaborar com a iniciativa e reconhecer o trabalho sendo feito, eu vou deixar aqui três links que você pode usar para contribuir. Outra forma de ajudar é descer aqui, dar o joinha, se inscreve no canal que você fica sabendo sempre que eu colocar um vídeo novo no YouTube. Vamos lá ver como foi a sessão 11? Vamos lá, quem, só para saber, alguém tá com o template preenchido aí ou não? Eu fiz quase todo ele. Fez quase todo. Eu não fiz aquelas bordas e tal, e estou passando agora pro o arquivo, na verdade, porque eu não consegui estar em reunião até agora. Não, fica tranquilo, fica tranquilo. Então deixa eu fazer uma Estou coisa. tocando aqui enquanto tu está falando, eu estou tocando aqui. É, eu peguei o meu aqui e eu preenchi. Então eu vou passar ele para vocês aqui. Então vocês peguem esse aqui, faz de conta que vocês preencheram. Depois vocês preenchem. Todo mundo faz download aí. Bom, a primeira coisa que eu quero fazer com vocês é uma coisa que vai ajudar a gente. Não vai fazer parte do jogo, mas vai ser uma ferramentazinha que a gente vai construir para ver os gráficos no jogo. Tá? Então a gente vai construir um mapa de caracteres. Vocês estão vendo minha tela aí, né? Então a gente vai construir uma tela para mostrar um mapa de caracteres da Screen 1, assim, ó. Tá? E aí o que que a gente faz? Lembram que a gente tem um modo release e um modo debug? Então a minha ideia é que a gente construa essa tela no modo debug, ou seja, no modo release ele nem vai ter o código para fazer isso. Ele só fica com o código no modo debug. Já viram quando a gente liga os arcades, os fliperama da vida lá, que ele liga, dá um boot, a primeira coisa que ele testa é ele joga na tela os gráficos assim, que ele está montando tudo na memória dele também. Ele joga lá na tela. Então a gente vai fazer uma coisa parecida. Na hora que ele boota em modo debug, ele mostra aquele mapa de caractere. Na hora que você sai dele, ele não aparece nunca mais, entra no jogo normal e pronto. Tá? Então essa é a ideia, né? Vocês lembram que eram diretivas de compilação? Diretivas de compilação são todas as diretivas, assim, todos os comandos, as instruções, as parametrizações que você coloca no seu programa, que não vai virar programa mesmo. É só para o compilador saber o que você quer que ele faça em tempo de compilação. Por exemplo, os includes aqui. É tempo de compilação, é claro. Aqui o que está dentro do stdbool.h, as definições vão ser importadas, tudo, né? Essa cerquinha include aqui, né, é uma diretiva de compilação. Que mais que a gente tem de diretivas de compilação? Cerquinha pragma é uma diretiva de compilação. Está falando para o compilador desabilitar esse warning específico durante a compilação. Essa diretiva aqui é o que a gente vai estar mais interessado agora, que é o ifdef e o endif. O ifdef, ele fala o seguinte, olha, se essa variável aqui, essa variável de compilação, não é uma variável do C, de execução, nada disso. Se essa variável aqui estiver definida, então você inclui essas linhas de código aqui. Na compilação, esse código é código a ser compilado. Se ela não estiver definida, esse código não deverá ser compilado. E o endif é simplesmente para falar onde termina o bloco do ifdef. Tá? Então a gente vai usar esse mecanismo para construir
a rotina lá daquele mapa de caracteres de forma que ele exista no modo debug e não exista no modo release. Aí economiza espaço no release. Eventualmente no release você não quer ficar mostrando um mapa de caracteres. Vocês lembram, não sei se vocês se lembram lá na sessão 0, na sessão 1, eu expliquei que o comando de compilação você passava o script de build, ou make.bat, ou make.sh. Você falava se queria que fizesse o clean, que fizesse rebuild, que fizesse build, e você falava. Passava um parâmetro que era release ou debug na linha de comando do script, e esse parâmetro release ou debug denotaria aí qual é o modo de compilação que você quer usar. Aí o que acontece? O script de build ele pega esse parâmetro e aí ele seleciona se ele quer usar o target config debug ou o target config release, né? E no, tá, nesses dois arquivos, ele tem uma flagzinha aqui, debug, que fala se é on e off. E o script de build, ele acaba gerando o arquivo target config com as configurações desse target config debug ou release.txt. E nesse target config, ele define ou não a variável debug aqui, a variável de compilação debug. Tá? E aí, uma vez que está definido, na hora que o programa ele é compilado, o msx1.app, ele faz um inclusion desse target config.h. Então, o que está definido lá, ele é definido aqui. Em modo de debug, a gente está em modo de release, o target config que tem agora aqui, ele não está definindo o debug. Vamos passar para release, ó. Agora eu vou fazer um rebuild aqui. Oh, meu Deus, achei que tivesse mudado para debug. Obrigado. Rebuild, que susto, vamos ver. Olha lá, mudou. Tá? E na hora que eu defino, então essa variável aqui fica definida. Aí no seu programa, na hora que ele acha ifdefs aqui, ó, ele fala, opa, até mudou de cor, ó. Ele fala, opa, esse cara aqui agora é uma linha válida, porque essa variável está definida. E aí ele inclui essa linha na compilação. Tudo bem? É o que a gente vai precisar fazer agora. A gente vai criar uma rotina que monta aquela tela de mapa de caracteres ali. Só que ela está protegida por um FDF debug desse aqui, de forma que ele só vai compilar quando tiver um debug. E lá no main a gente vai chamar ele também, de forma também protegida por um FDF. Se tiver em modo debug, aquela chamada vai acontecer, se não tiver em modo debug, não acontece. Tudo bem? Então, o que eu queria, a primeira coisa que vocês fizessem? Eu queria que vocês compilassem o projeto de vocês tanto em modo debug quanto em modo release. Porque eu acho que faz tempo que vocês não fazem isso, né? Para ter certeza que a compilação está passando. Se alguém tiver alguma compilação quebrada, me avisa para a gente dar uma olhada antes de começar o código mesmo. Aqui está terminando o modo debug. O meu está bem lento aqui, que é o I3 MSX aquele, né? É, então, pois Tô é. indo. Beleza. Então, o Conforme, Mate avise release. quando ele terminar, porque quando ele terminar, os outros já vão ter terminado. Agora voltando para o release. Há muito tempo. Ninguém com problema? Não. Tá bom. Então agora é brincadeira. Quero ver, hein? Com base na discussão sobre diretivas de compilação, na verdade vocês podem deixar para se preocupar com isso no fim. Né? No fim, na hora que tiver tudo pronto, aí a gente protege com ifdef lá e ele não compila no release. Tá? Mas quero ver. Criem uma função charMap que mostra um mapa com os 16 caracteres ou tiles ou padrões da screen 1 e a chame da função main após inicialização do vídeo.
Tanto a função quanto a chamada a ela só deverá ser incluso, só deverão ser inclusas no executável quando o projeto for compilado em modo debug. Esse aqui se preocupa depois com isso. Se preocupa primeiro em criar uma função charmap que mostra um mapa com, 200, com os 246 tiles da screen 1. Alguém não sabe como começar a fazer essa charmap aqui? Eu não sei como. Oi? Eu não sei como montar o mapa mesmo. Você não sabe como começar? Tá bom, então. Ó, tá legal, então ó, vamos lá. Então a primeira coisa que a gente vai ter que fazer é declarar essa função charmap aqui em algum lugar. Eu, geralmente essas funções que são mais de apoio eu gosto de deixar mais para cima. Então eu vou criar aqui ó, uma void charmap. Tá? Criamos, já, a função já existe. Pronto. Agora o que a gente quer fazer? A gente quer imprimir os 256 caracteres. Certo? Então, o que, que eu vou fazer? Geralmente a gente coloca esses 240 caracteres numa matriz de 16x16, aí cabe na tela, né, e fica um quadradinho bonitinho. Então eu vou fazer isso. Ó. Eu vou falar for unsigned. Tanto faz também, vai ser tão pouco que for char y igual a 0, y menor que 16, y mais mais. Tá? Então o que eu estou falando aqui? Olha, crie uma variável y, inicialize ela com 0. Né, e fica contando nela nesse loop enquanto ela for menor que 16, ou seja, ele vai contar de 0 a 15, né, e cada vez que terminar uma iteração do loop, incrementa y. Tá? E eu vou fazer uma outra, que é um for char x igual a 0, x menor que 16, x mais mais, e aqui a gente vai ter que imprimir os caracteres, né? Como é um caractere por vez que vai fazer, eu vou usar vpoc, tá? Então lembra como que é vpoc? Vpoc a gente passa o endereço, depois o caractere que a gente quer imprimir, tá? Primeira coisa que a gente sabe, eu vou dar vpoc aqui para imprimir alguma coisa na tela, eu estou trabalhando com a tabela de nomes, né? Então eu vou começar com a name table, né? Primeiro eu vou fazer uma versão mais simples aqui, o que eu vou falar? Vou começar lá no cantinho essa tabela, então o que eu vou precisar? Além do name table, o meu y indica a linha, né? Então eu vou falar, olha, y vezes 32, porque a cada y eu pulo 32 posições e ele vai para a linha de baixo. E mais o x. E qual caractere que eu vou imprimir? Eu quero imprimir o caractere de código y. Cada linha da tela tem 32 caracteres. Então, para a posição da tela, eu preciso pular 32. Mas para cada linha dessa minha tabela, lembra que eu falei que ela vai ter 16x16? Então, eu vou falar y vezes 16 mais x. Tá? Aí, ele percorre todo o range entre 0 e 255. Tá? Aí, eu vou lá embaixo agora e vou chamar esse charmap aqui. Ó. Aqui eu quero um charmap. Depois do charmap, o que eu quero fazer? Eu quero pegar uma linha dessa aqui, ó, que ele mostra o caractere. Eu espero o usuário apertar qualquer comando de joystick ali, né? Na hora que ele apertar, eu dou um CLS e volto para o jogo.
O OBA nem precisa do CLS, porque ele dá o CLS dentro do title, né? Então eu vou mostrar o charmap e vou esperar ele apertar alguma coisa. Na hora que ele apertar alguma coisa, ele vai entrar nesse loop infinito aqui, vai entrar no title, vai limpar a tela e pronto. Tudo bem? Por enquanto a gente não protegeu, né? Mas vamos compilar aqui para ver como que está. Bom, ele deu erro aqui, vamos ver, 105. Não faz gol, tu, pô. 105. Vpoke. Parametra vírgula, você pode ponto e vírgula. Aí. Beleza, compilou. Vamos dar uma olhada aqui. Agora tem que lembrar que aqui para a gente rodar, eu tenho que selecionar o... Desktop, Workshop, MSX Dev. Aqui eu não consigo ver. Se está em release, eu... Tá, deixa eu buscar por aqui mesmo. Que aí... Consigo ver, então tá dentro aqui do snake debug bin 928, tá certo, esse aqui mesmo. Vamos ver se ele mostra. Tá, então mostrou, ó. Nossa tabela está aí, tá? Não é nada mexido, quer dizer, está em itálico ali em cima, né? Mas não é nada mexido ainda, já temos uma tabela aí. Todo mundo conseguiu chegar nesse ponto ou não? Deixa eu esconder aqui que ainda tem mais coisas aqui. Bota o código para eu dar uma olhada, por favor. Está aqui. Vai lá no main, por favor, depois. O main só tem uma chamada... É, não, mas... E a chamada pro joystick. O que eu fiz? Você mandou limpar, não? Eu tava pensando em... eu tirei o CLS, por que que acontece? Antes não precisa limpar, porque ele acabou de fazer screen 1 com with. Então ele já limpou tudo. E depois, ele vai pro title que limpa a tela. Então eu tinha pensado em colocar o CLS, mas acabei pensando melhor, não precisa. Tá? Agora, o que que acontece? Ali naquela tabela, vou dar de novo aqui, aqui no charmap que ele mostra, fica difícil. Qual que é esse caractere aqui? Difícil de achar, né? Então vamos colocar aqui em cima, colocar uma barra horizontal, uma barra vertical, com o número em hexa da linha e da coluna, porque isso vai facilitar a gente achar qual é o código de cada caractere, tá? Então o que eu vou vir aqui, eu vou fazer o seguinte. Aqui eu dou um vpoke. Na primeira linha é o name table. Deixa eu pensar aqui que eu tô. Tá, aqui nessa primeira linha aqui, ó, eu vou falar assim, ó, name table mais. Agora a gente vai ter que afastar dois caracteres para o lado para dar o número da linha em um espaço e duas linhas para baixo para dar o número da coluna em um espaço, né? Então eu vou falar assim, olha, é a mesma coisa que tem ali embaixo, vezes 32 mais y mais X. E eu vou colocar esse mais 2 aqui antes, talvez facilite ele compilar tudo isso aqui junto com uma constante, né? Então, desculpa, viajei aqui. Aqui eu não preciso disso aqui. É name table mais 2 vezes Y, que é a variável que está variando aqui. É, e o valor que eu vou colocar é o próprio Y.
Opa, o valor que eu vou colocar, na verdade, o que, que é? É o... Não é o próprio Y, porque é assim, ó. Se o Y... Vou ensinar um macete para vocês. Se tem um if, que não é um if de comando, é um if de valor, de função. Então, eu vou falar assim, olha. Se o Y for menor do que 10... Aí a gente coloca esse ponto de interrogação aqui, uma pergunta assim, é como se fosse o if mesmo, né? Ele é menor do que 10? Se for menor do que 10, qual o valor que eu quero usar para colocar a coluna? Eu quero usar o caractere, o código do caractere 0 mais o y, tá? Lembram que quando a gente fala de caractere, ele vale como um caractere ou como um valor inteiro de um byte, certo? Então, esse cara aqui, ele vai estar sendo compilado como código ASCII do zero, porque ele é um byte, né? E aí, se o Y for zero, ele soma com esse Y zero, ele fica o caractere zero mesmo. Se o Y for 1, soma com o caractere zero, vira o caractere 1. E assim por diante, porque esses caracteres estão em sequência. E se ele for maior ou igual a 10, o que, que eu quero fazer? Eu quero pegar o caractere A e somar Y, que é para ele completar os 16 dígitos ali hexadecimais. Tá? Alguém não entendeu essa bagunça dessa linha aqui? E eu vou aproveitar aqui para descer duas linhas e avançar duas colunas na tabela aqui também, ó. Y mais 2. Alguém não entendeu o que eu fiz agora, essa bagunça? Todo mundo entendeu? Oi? Por que que o A é 16? Não, o A não é 16, ó. É assim. Eu quero imprimir 16 colunas, certo? Então a primeira coluna vai ser a coluna 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aí depois vai ter A, B, C, D, E, F. Então, se o Y for menor do que 10, a gente vai imprimir os caracteres de 0 a 9, variando aqui no Y, né? Então eu pego o código ASCII do caractere 0, que eu não me lembro de cor, quanto que é. Suponha que seja 20, né? Então, 20 vai ser o caractere ASCII do zero. Se o Y for 0, ele vai imprimir o 20 que está aqui. Se o Y for 1, ele vai imprimir o caractere 21, 22 e assim por diante. Agora, se o Y não for menor que 10, significa que ele é maior ou igual a 10. Então, quando ele for maior ou igual a 10... Ah, não, isso aqui, peraí, está errado, né? Ele é mais... É A menos 10 mais Y, é isso? Então, ó, se o Y for igual a 10, ou a gente pode colocar menos 10 aqui, que vai ficar mais fácil de entender. Se o Y for igual a 10, o que, que a gente fala? Olha, então eu quero que você pegue o caractere, o ASCII do A, que é 65... Né? Some com quanto que dá isso aqui? Zero, porque o Y é igual a 10, então vai ficar 65 mesmo. Quando ele for 11, ele vai pegar o código ASCII do A, que é 65, e somar com 1, vai para 66, é o código ASCII do B, e aí assim por diante até F. Entendeu ou não? Tudo bem, bacana. Tá? Então eu vou compilar aqui só para ver se eu não fiz nenhuma asneira muito grande. O meu aqui deu uma bagunçada no jogo depois. Ele exibiu, mas bagunçou. Olha lá. Ó. Certinho. O que aconteceu com o seu, Fábio? Ele chegou a exibir a tabela bonitinho, mas ele mostrou, ele deslocou meu jogo. Depois, algumas colunas pro lado, assim, pro meu. Fora. Entendi, é porque, tudo bem,
Segura aí que eu já te mostro por que está acontecendo isso. É porque ele tá, não foi porque ele mostrou a tabela, é porque está em modo debug. E no modo debug, ele coloca... Aqui, ó. No modo debug... Ah, deixa eu colocar para o modo release. No modo debug, o que, que acontece? Você tem esse cara aqui, ó. Na hora que você chama print, se tiver em debug, ele imprime isso aqui, que é... Né? Para resolver, o que você pode fazer é chamar direto o underscore print. Aí ele não cai aqui, né? E que aliás pode ser isso que eu já esteja fazendo aqui. Ó. Tá, então, ó, já estou usando o underscore print aqui, que era justamente para evitar esse problema. Por isso que a minha está certinha aqui. É, deve ter três só. Deve ter três chamadas. Uma no title, uma no game e uma no game over. Tá, o print, vou trocar então por underscore print, né? Isso. Aí ele não estraga. E aos poucos a gente vai eliminar, tá? Esse print e underscore print aí vão desaparecer. Já, já. Todo mundo conseguiu fazer até agora? Conseguiu chegar numa tela na tela do mapa de caracteres com as colunas identificadas? Se sim... Vocês podem fazer as linhas também, a identificação das linhas. Tá truncada a minha tela, não ficou exatamente igual a sua, não. Ah, tem alguma coisa errada. Já tava underscore print. Tá truncada onde? É... De que lado? Como é? O seu bloco de caracteres, ele baixou uma linha, né? O meu não, ele tá... Em cima do principal, tá misturando a linha título com a linha de baixo. Coloque isso aqui, ó, no seu. Você tá com name table mais y vezes 32. Tem que ser name table isso. Mais 2, mais y mais 2 vezes 32. 2 vezes 32. E o y. Pera, tem que ter um parênteses... No Y mais 2. Tá, porque esse mais 2 aqui, ele avança duas colunas para frente na tabela inteira. E esse mais 2 aqui, ele avança duas linhas para baixo. Porque ele está multiplicado por 32. Então é name table mais 2 mais Y mais 2 vezes 32. Isso. Verifica se resolve o seu problema. Valeu. Tá, agora o que precisamos colocar? Precisamos colocar também as identificações das linhas. Deve dar uma tentação de vir aqui e colocar dentro do for x aqui, né? Porque se esse aqui eu fiz dentro do for y... Só que o que acontece? Se você fizer dentro do for x, você vai fazer... Tudo que tiver dentro do for x vai ser feito 256 vezes. E você não precisa fazer 256 vezes. Certo? Porque tem os 16 vezes daqui, vezes as 16 vezes daqui. E a gente só quer fazer 16 identificações. Então pode muito bem ser aqui debaixo desse VPOC. A gente só inverte as coordenadas. Com o Y mesmo. Né? Então a gente coloca lá VPOC, NameTable. O NameTable, ele é o canto superior esquerdo. Se eu quiser descer duas linhas, eu tenho que somar simplesmente 2 vezes 32, que dá 64. Né? Mais o Y, cada vez que o Y for um para frente, eu quero descer uma linha a mais. Mais Y vezes 32. E o que eu vou colocar aqui? Exatamente a mesma coisa daqui de cima. Ó. Se o Y for menor do que 10... Y é menor que 10. Se ele for menor que 10, pego o ASCII do caractere 0 e soma com Y. Senão, se ele for maior ou igual a 10, eu pego o ASCII do caractere A, somo Y e menos 10. Vamos rodar ele aqui. Pronto. Montamos um mapa de caractere aí.
Todo mundo conseguiu fazer? A minha linha superior, ela pula um caractere de um para o outro. Do 0 para o 1, para o 2, para o 3. Ele não está coladinho. Então você está colocando, tá colocando Y vezes 2 aqui, ó. Isso. Tira esse Y vezes 2. Porque a cada Y você só quer ir uma para o lado. É mais 2 mais Y? É, o que, que é esse mais 2? Esse mais 2, o name table é o caractere do canto superior esquerdo. Mais 2, ele anda mais 2 para a direita. Só para a gente arranjar espaço, para depois escrever os nomes das colunas, desculpa, das linhas, embaixo também na primeira coluna. Então, esse mais 2, ele desloca tudo 2 para a direita. E aí você quer ir deslocando, cada Y que passa, você quer ir deslocando uma posição a mais para a direita. Então, name table mais 2 mais Y. Eita, deu certo aqui, obrigado. Deu certo? Todo mundo deu certo? Oi, quem tá com problema? Eu, Alexandre. Deixa eu só dar uma olhada antes do que você montou na última parte que você fez aqui. 64. Por que 64? Porque são duas linhas de 32. Eu pulo as duas primeiras linhas para começar a definir as colunas, né? O número das. Desculpa. Definir os números da linha a partir da terceira linha, porque a tabela também agora está um pouquinho para baixo. Quem já fez funcionar, põe em modo release e compila. O que vai acontecer? A mardeta do Charmap vai estar lá também, mas a gente não quer que ele esteja, certo? Agora em modo release. Tá lá, ó, ele mostrou também, mas a gente não quer que mostre, certo? Então vamos lá. Deixar ele quieto ali. Apenas quando eu tiver em modo debug. If def. Debug. E aqui a gente põe em GIF. É o suficiente? Posso, não. Posso... Por que não bota isso lá na chamada dele? Exato, é o que eu ia falar. Precisa botar. Ah, você tá falando na chamada? Isso, porque isso aqui só vai executar isso aqui quando ele é chamado, não é? Executar isso? Sim, mas ele vai estar compilando e ocupando espaço na sua ROM. Ah, entendi. Tá, aqui ele mata tudo. Então é isso que eu ia fazer agora. Só coloquei aqui. Ah, ele reclamou, falou, pô, você está chamando um charmap aqui, né? Aí, se o que o Fábio falou é deixar só aqui, ó. Se eu fizer só isso, realmente a funcionalidade vai ficar do jeito que a gente quer. Mas o código do charmap vai estar na ROM. Se você não tiver preocupado com o tamanho da sua ROM, tudo bem, você larga lá. Se você estiver preocupado porque a sua ROM o seu jogo está estourando a sua ROM, que nem o RodSeek, que vai fazer uma ROM de 2 MB lá. Aí você pergunta pra ele se ele quer deixar uma rotina dessa sobrando ali. Ele não vai querer. Eu fui colocar que ele completou com end if aqui. É hash if def e finaliza def, com hash if def. Não, eu escrevi errado. Ah, tá. End if. Ah, eu tento ensinar errado, mas não dá certo. Tá. Aí, ó, compilamos. Faltou alguma coisa. If def debug. Pronto. If def debug. Agora a gente compilando em modo release vai desaparecer a funcionalidade. Compilou. Start. Olha lá, já caiu direto na tela de apresentação aqui. Tá? Agora vamos testar lá no modo debug. Debug. Rebuild. Aqui. Snake. É esse aqui. Snake. Debug. Start. Beleza, então debug ganha um charmap e o release não ganha. Todo mundo conseguiu? Então aqui está a solução ali, é igual, a não ser o caso aqui que eu
coloquei 66 aqui, né? E lá embaixo tem, só que tem esses dois CLS que eu tinha colocado aqui que não são necessários, ó. Todo mundo conseguiu, compilou, executou em modo debug, mostrou o mapa de caracteres, compilou em modo release e não mostrou. Beleza, agora vamos lá para a dona maçã. Vamos desenhar o tile da maçã. Na verdade, a gente vai fazer um... Para chegar a desenhar o tile da maçã, a gente vai fazer um monte de coisa que já vai deixar prontos para fazer os outros tiles também, que a gente vai fazer logo em seguida. Tá? Então, vamos lá, então. Bom, lembremos, a gente está trabalhando com a tabela de padrões do VDP, né? Agora, por enquanto, o que a gente fez para mostrar o CharMap, a gente estava trabalhando com a tabela de nomes. Agora a gente vai trabalhar com a tabela de padrões do VDP e a gente quer chegar num mapa de caractere assim, ó, tá? Ou parecido com isso, ou similar a isso. Então vocês podem ver, ó, tem a cabecinha da cobra aqui, tem o corpo da cobra aqui, tem a explosão da cabeça da cobra aqui, tem a maçã aqui, tem as vinhas que fazem a borda aqui, tem a grama, um chão sem folhinha, um chão com folhinha verde escuro, um chão, difícil de ver aqui, né, mas um chão com folhinha amarelinho mais clara, que ele vai ficar tudo misturado. E essa parte aqui embaixo é aquele snake que eu desenho. Essa parte aqui a gente não vai fazer agora, tá? O que a gente vai fazer agora são esses caras aqui. E lembram que eu falei que como que funciona a cor em Screen 1? A cor ela funciona com blocos de 8 caracteres. Por isso que não tem mudança de cor. Só tem mudança de cor da coluna 7 para 8 aqui. Mas aqui ó, não muda de cor, aqui não muda de cor, aqui não muda de cor. Aqui também não muda de cor. Então essa é uma limitação que a gente tem do Screen 1. Né? E a gente vai conviver com elas aí. E a gente não pode também ter mais de uma cor em cada, ou de duas cores em cada tile. Em Screen 2 a gente poderia, né? Então, o funcionamento da Screen 2 é muito parecido com o funcionamento da Screen 1, mas ele permite algumas coisas a mais, ele consome mais memória, ele exige mais de você para definir mais coisas, porque os tiles são definidos a cada terço de tela. Aqui não, esses tiles são definidos para toda a tela. Então é muito fácil migrar esse projeto, esse projeto, né? esse jogo para Screen 2 e ter um treco mais colorido. Você consegue ter duas cores por linha e não duas cores por 8 caracteres, né? De cada caractere, cada linha de cada caractere pode ser duas cores diferentes, e aí você consegue fazer coisas mais trabalhadinhas ali. Mas a gente vai trabalhar com Screen 1. Tá bom, então o que, que a gente quer fazer aqui no Screen 1? A primeira coisa é, se todo mundo pegou o arquivo de tiles que eu publiquei ali no Discord, faça um download e coloca ele na pasta do projeto. Qual que é a pasta do projeto? A pasta do projeto é aquela pasta workshop msx dev project snake. Aí tem essa primeira pasta aqui, onde ele tem a solução do Visual Studio. Entra na pasta Snake de novo. Aí essa aqui é a pasta do projeto, né? Joga a pasta, esse arquivo tiletemplatefield.txt aqui dentro. E aí o que a gente quer fazer com ele? A gente quer renomear esse carinha para tiles.h, que vai ser um arquivo header do C. Aí no Visual Studio, se tiver alguém trabalhando com Linux ou com outra IDE, esse passo não se aplica, tá? Então venham aqui no Solution Explorer. Se alguém não estiver vendo o Solution Explorer, vocês vão em View e fala aqui, ó, Solution Explorer. Ele mostra essa arvorezinha aqui do lado. Vem aqui no filtro Header Files, fala Add Existing Item. E seleciona lá o tiles, dá um add, ele vai aparecer aqui. Isso não é necessário para você compilar o projeto. Só que fica bacana, né? Porque fica mais fácil. Ah, quero ver o tiles. Você vem aqui, clica aqui, ele já abre para você sem você precisar ir lá no Windows Explorer.
Aí abre ele, não sei se vocês se lembram, esse cara aqui, os arquivos header, eles correm o risco de serem inclusos no projeto por mais referenciados, né, por mais de um arquivo source. Né, às vezes acontece isso. Projetos maiores correm mais esse risco. No nosso projeto a gente não corre muito porque a gente não tem mais. A gente só tem um ponto C ali. Né? Mas uma forma da gente evitar problema na hora que ele, se ele for incluso por mais de um arquivo, é a gente colocar esse pragma once aqui, que ele está falando assim, olha, se eu for referenciado mais de uma vez, só me use uma vez. Tá? Então é uma boa prática iniciar o arquivo header com o pragma once, coloquem o pragma once aí. E agora, desafio. Esse é um desafio fácil, vai. Um desafio bem fácil. Sem olhar a resposta abaixo, referencie o arquivo tiles.txt no arquivo principal do nosso programa MSX ROM app. Todo mundo sabe fazer? Isso é fácil. Como que você referencia um header no programa C? Está aqui, né? Ó, a gente já fez isso lá atrás, quando a gente criou o screens.h. Né? Então, a mesma coisa aqui, a gente vai falar, o include tiles.h. Efetivamente, aquele arquivo que já é um arquivo no formato do C certinho, ele já está incluso aqui. Compile o projeto para ter certeza que ele está sendo referenciado e está buildando. Não tem nada quebrado. E tem. Vamos ver aqui o que ele tem quebrado. Falta uma vírgula no ponto H. Falta uma vírgula no tiles. No tiles. Eu coloquei no chat da sessão 11. No chat, falta uma vírgula no Vine. Aí, boa. Bom, comprovou que ele está realmente referenciando e ele está incluindo. Né? No Vile top right, faltou uma vírgula. Vamos lá ver então. Vines. Vine vertical, vine horizontal, top left, bottom left, top right. Onde? Top. É antes, é no anterior. Sobe um pouco. Ali, ó. Aí, bottom left. Tá aqui. Todo mundo achou o probleminha aqui, ó. Tava faltando uma vírgula aqui, ó. E na verdade esse cara aqui vai ter um outro probleminha que a gente vai ver já já. Todo mundo conseguiu compilar, não? Espera aí que eu só consegui adicionar o header agora, correndo atrás, olhando o texto. Ô Danilo, você... é Jarvis aqui falando, você pode colocar... Ô Danilo, você pode colocar o charmap no chat ali, colado, a função inteira? Eu acho que eu apaguei uma parte dela aqui. A charmap. Enquanto o pessoal está compilando, Danilo, só te perguntar aqui. Eu não sei se ele congelou. Ah, não, tá vendo. Obrigado, Danilo. Apareceu aí? Apareceu. Fala, Fábio. Danilo, você tá me ouvindo? Tô ouvindo, fala aí, cara. Não, assim, o meu deu uma congelada aqui, eu perdi boa parte aqui. Eu consegui adicionar o Tiles H lá no headers, lá do Visual Studio. Que parte que vocês estão? E corrigir aqui a vírgula, quando voltou estava então, na parte da vírgula. Então compila, só compila e verifica se está passando a compilação. É aí que a gente está mesmo. Só uma dúvida. Vocês chegaram a adicionar, além do header, do header files ali, o tiles H em algum outro lugar? Não. Tá. Ok. Tá compilando para você? Mandei compilar agora. Compilou? Compilou. Beleza. Agora vamos fazer um pequeno refactoring, porque já que a gente tem os tiles, a gente tem umas definições aqui de tiles que não precisam mais estar no ponto C, que são esses caras aqui, ó. Tá? Então vamos tirar eles daqui, ó.
e colocar lá em cima no tiles também, que fica mais organizadinho o nosso código. E aí a gente vai definir mais coisas aqui depois dessa mesma forma. Posso dar uma atrapalhada aí? Por favor. Dei uma retardatário aqui. Deixa eu só ver se eu não resolvo aqui antes. Sim, resolvo. Tá. Resolveu? O meu não estava compilando, mas eu acho que pode ser isso aqui. Deixa eu dar uma olhada. Já te falo. É que eu aproveitei a parte que eu já tinha passado dos tiles aqui que eu tinha feito, né, para aquele teu arquivo. Entendi. Aí você teve que fazer um merge aí da parte que não estava pronta ainda. E aí eu deixei uma, acho que uma ficou X, que eu devo ter rateado aqui, não peguei direitinho. Agora tá. É compilável mesmo. Beleza. Então, enquanto isso, deixa eu explicar essa linha aqui, ó. Todo mundo entendeu o que é essa linha aqui? A gente está definindo uma constante, que é um array, né? Ele é um array de chars constantes, ou seja, ele não é uma variável, é só uma definição de dados que vai ser compilado e jogado para dentro da ROM, né? E essa definição de dados, ele é um array de tamanho 8 com chars em cada uma da posição, ou seja, é um array com 8 chars e cada um desses chars aqui, ele é representado, é um byte, representado em binário por esses bits aqui. Todo mundo entendeu isso, né? Nessa instância aqui a gente tem um tile, porque são 8 linhas, né? Cada linha é representada por um byte. Aqui a gente tem mais do que um tile. Então, no mesmo snakehead aqui, ele tem um tamanho maior, ó. Ele tem 4 tiles aqui, e simplesmente ele trata como um linguição, né? Então ele tem aqui 32, tem 8, 16, 24, 32 bytes, e esses 32 bytes definem o desenho da cabeça da cobra, tá? Todos eles são const, então eles estão colocando a compilação simplesmente pega esses dados, coloca lá dentro do executável, e ele tem um símbolo associado, que é o nome aqui, né? Ele sabe que o tamanho desse array é o número de entradas que a gente coloca aqui, então está tudo controladinho numa constante que vai embarcada dentro do seu programa. Todo mundo conseguiu compilar, todo mundo migrou esses tiles para cá. Quando eu migrei, ele parou de compilar. Ele falou que não aceita esse asterisco nesse ponto. Esse asterisco aqui nesse ponto? Perdão, o Cerquilho. Ele não aceita esses defines aí dentro do header. Tem certeza que você migrou? Não foi um copy-paste? Não está duplicado, não? O meu passou também. Deixa eu tentar voltar para ver se volta a funcionar. Ele disse que não está achando os defines. As variáveis, né, de define. Deixa eu entender aqui. A gente recortou lá e colocou aqui, é isso? Isso. A gente pegou essas 4 linhas, recortou do ROM msxromapp.c e deu um paste aqui no... Isso, eu recortei, coloquei aqui, até botei esse pragma aí também. Mas o meu tá reclamando também. Tá reclamando do quê? Igual do Dorival? Deixa eu pegar aqui. O meu tá falando que ele não consegue identificar o que que é tile grass, tile app. Acho que ele incluiu tiles H no código em C, só colocou no solution. Você colocou esse include aqui, ó. Peraí. Deixa eu voltar pra você. Opa! Eu acho que era isso meu também. Sabia que eu tava perdido aqui. Aliás, não sei se de vocês tem isso aqui. Isso aqui foi experiências passadas aqui. Eu vou tirar esse printf aqui, tá? Printf number aqui. No... Então, tá compilando todo mundo? Tudo bem? Agora, ó. Com base no mapa de caracteres de referência, altere a constante tile apple para o valor final que a gente vai usar. Agora, a gente vai parar de usar o cerquinho aqui, o ASCII do cerquinho é para maçã.
Se quiser, rode o programa para ver funcionando com um caractere diferente representando a maçã. Deixa eu pensar isso, mas isso só vai funcionar depois que a gente... Não mapeou, hein? Então isso aqui não faz sentido nesse momento aqui, ó. Então o que a gente precisa fazer? A gente precisa substituir o Tile Apple, vai acabar sendo esse 0x98 aqui, 98 em X. Por quê? Só para mostrar para vocês, ó. Aqui no mapa de caracteres, todo mundo vê minha tela? Aqui no mapa de caracteres, ó, ele é 98 a maçã, tá vendo? Então é essa posição da tabela ASCII lá que a maçã tem que cair. Então a gente tem que vir aqui no Tiles e substituir esse cara aqui por 0x98. Agora um desafio para vocês. Crie a função, a gente vai fazer uma função block to VRAM, onde a gente vai copiar um bloco de dados da RAM para VRAM. E ela vai receber o endereço da VRAM para onde o bloco está indo, o endereço da RAM da onde o bloco está vindo e o tamanho do bloco. Todo mundo sabe fazer? Então vamos fazer aqui. Então é um void. Como que era block to VRAM? Bloco para VRAM. A gente vai ter um int, que é o endereço. Qual é o endereço da VRAM que a gente destina? A gente quer um apontador para um bloco de bytes, né? Então, ele é um apontador para um bloco char é o byte, char apontador, RAM ADDR e block length, que é o tamanho do bloco. Opa. Pronto, já temos a função, só falta fazer ela funcionar agora. Como que vocês fariam? Temos um bloco para copiar para a VRAM. Quem chuta? Como começar aqui? Ninguém chuta. Tem que fazer um looping do endereço inicial até o tamanho do bloco, né? O João tem alguma coisa para fazer? Tá, então eu vou fazer de um jeito aqui. Na verdade, a gente vai fazer duas vezes esse cara aqui, tá? Só fazer de um jeito mais simples e depois um jeito mais eficiente. E vou mostrar pra vocês como fazer o jeito mais eficiente. Então, ó, o que que tá falando então? O que que a gente quer fazer? A gente quer que um determinado. Vamos falar uma variável aqui, uma variável ADDR vá de. Ela inicializa com VRAM ADDR, né? Quer que fique no loop enquanto for menor do que o VRAM ADDR mais block length, certo? Então, se ele falar para, olha, começa na posição 10.000 da VRAM e tem tamanho 5. Né? Então eu começo na 10.000 e enquanto for menor, ou seja, eu vou chegar até 10.004. De 10.000 até 10.004 tenho 5 bytes do bloco. Tá? Então aqui está certo. ADDR, ou seja, no final de cada iteração, adiciona 1 em ADDR. E aí o que a gente faz aqui dentro? Tem que fazer um VPIC e depois fazer um VPOC na sequência, né? Você não precisa ver um PIC. É um PIC e um VPOC, né? Pega na memória e joga na memória de vídeo. A gente já tem um apontador ali. Em C você não precisa do PIC, né? Então, isso que eu ia falar. Ele trata direto. Na verdade, a implementação do C, ele olha na memória. Né? Que a gente pode olhar diretamente. Então, é fazer um VPOC para o endereço ADDR, que ele está contando já no endereço certo, né? É o que vocês estão falando, é para colocar assim, faz um pique aqui,
no endereço RAM ADDR, né? Só que se você olhar a implementação do PIC, o que ele faz? Ele pega o trata o RAM DDR como um apontador e pega o valor que está nessa posição de memória, que é o que a gente pode fazer aqui. A gente pode simplesmente falar RAM DDR, desculpa, o apontador RAM DDR, e ele já aqui ele já está pegando o quê? Para onde ele está apontando nesse momento, né? O que, que a gente pode fazer aqui? E depois, o que, que a gente faz? Melhor, vou fazer dois passos. Melhor, o que, que a gente faz? Na hora que a gente lê isso, o ADDR ele já vai estar andando por causa desse cara aqui, certo? O que a gente quer fazer? Sim, pode falar? O RAM ADDR ali tem que ser maiúsculo. Isso, pronto. Né? Só que o RAM ADDR também tem que estar andando, né? A memória de vídeo tem que estar andando, a memória RAM tem que estar andando, e os dois vão andando e vai copiando, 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 mas tem que ir andando, né? Então a gente pode fazer um RAM ADDR++ aqui, por exemplo. Nesse RAM ADDR++ não precisa do asterisco? Não, porque se você colocar o asterisco, ele vai referenciar, vamos supor que aonde ele está apontando tem o número 7. Se você colocar o asterisco ali, vai passar, sintaticamente está correto. Mas o que ele vai fazer é, ao invés de aumentar o endereço, incrementar o endereço que está apontando para a posição de memória, ele está olhando a posição de memória e incrementando o valor que está lá. Então ele vai lá no 7 e vai transformar o 7 para 8. Não é isso que a gente quer. A gente quer pegar o endereço que está apontando para esse 7, aumentar no endereço, que da próxima vez a gente vai olhar o byte seguinte ao do 7, que é um número, sei lá o quê. Tá? Então as duas coisas elas funcionam aqui, sintaticamente estão corretas, mas não é isso que você quer fazer. Você quer fazer outra coisa. Legal. Tá? Agora, uma coisa que a gente pode fazer, porque é C aqui, é fazer RAM DDR++. Por quê? Primeiro ele pega o valor de RAM DDR para resolver o problema do apontador, etc e tal. Depois ele soma. Depois ele incrementa 1. Se eu colocasse mais aqui, ele ia começar primeiro somando, e aí eu ia perder aquele valor 7 que eu dei no exemplo aqui, eu já ia para o valor seguinte. Não é isso que a gente quer. Tá? Então eu posso vir aqui e falar mais aqui. Só que isso não está bom. Funciona, funciona, vai funcionar. Mas isso não está bom. O MSX pode fazer melhor que isso. Porque o que o VPOC faz? O VPOC, cada vez que você dá um VPOC, ele fala para o VDP, olha, acha essa posição aqui que eu vou te mandar um caractere, um byte, né? E você coloca o byte nessa posição da VRAM. E em seguida ele manda o byte que você passou aqui. Aí a próxima vez que chegar, ele fala assim, olha, sabe o endereço 10.000? Prepara aí para receber o endereço 10.000. Tó, 20, coloca 20 no endereço 10.000. Aí ele faz o loop aqui. Sabe o endereço 10.001? Prepara aí para receber no 10.001. Ah, tá aqui, o valor é 34. Sabe o endereço 10.002? Sabe o endereço 10.003? Funciona, funciona. Mas o VDP tem um modo que você, na hora que você fala um endereço e cospe um byte, ele se auto-incrementa porque ele acha que você tem uma boa chance de querer mandar um byte para o endereço seguinte. Então você não precisa ficar fazendo essa comunicação, esse protocolo com o VDP o tempo todo. Tá? Então, o que, que dá para fazer? Deixar essa implementação aqui, só para vocês verem a diferença. Né? Na nossa querida Fusion C, ela tem um treco que chama VPOC First. Onde você, ele não vai fazer o VPOC completo, ele só vai falar qual é o primeiro endereço da VRAM que você quer mandar. Aí você fala assim, ó, VPOC first VRAM. Aí ele fala assim, ó, VRAM, ô VDP, se prepara para receber nesse endereço aqui. E aí depois você sai cuspindo, que nem um louco, com VPOC next. Tá? Então aqui, então, a gente vai ter o nosso for,
int, alguma coisa, parará, parará, daqui a pouco a gente completa ele. E aqui a gente vai dar um monte de vpoke next. A gente não precisa mais do addr. A gente pode simplesmente vir aqui e falar assim, olha, o que está no RAM, addr++. Né? Vocês entenderam isso? Então a gente vai fazer, vai configurar o endereço inicial e depois vai cuspir uma cacetada de dados, quanto milhares se precisar, que o VDP está esperando para consumir esse treco, e ele mesmo se auto-incrementa e a gente não precisa ficar fazendo o protocolo de estabelecer o novo endereço. Tá? Minha dúvida. Oi. É uma procedure, na verdade, né, que tem no Fusion, né? Isso. Porque ela não retorna. Isso. O que me garante que a lógica da procedure não é igual a esse for que a gente fez aí? Porque ele vai fazer um for igual. Ele só vai apontar e vai dizer quantos, no for, na verdade, vai dizer quantos tu vai passar. É, lá ele não faz for nenhum. No Fusion, ele não faz for nenhum, ele não tem porquê. Por quê? Porque aqui ele já resolveu. Não é que ele guardou para ele o endereço da VRAM e na hora que eu for passando os dados, aí ele acumula e depois corre para o VDP. Na hora que eu chamei esse vpoke first, ele já falou para o VDP, vou transferir a partir desse endereço. Não fez for nenhum, ele só falou para o VDP, vou transferir a partir desse endereço aqui, você recebe e coloca nesse endereço. E quando você dá o vpoke next, a gente nem, não é igual porque a gente nem está passando o addr, ó. A gente só está passando um valor mesmo. E ele pega... Sim, ele vai incrementar. Ele vai incrementar lá no vpoke, lá no VRAM. Dá uma olhada aí na implementação do vpoke. A Fusion C não vai incrementar nada. O VDP se auto-incrementa. É, a Fusion só vai mandar o byte para a porta do VDP, o VDP aumenta automaticamente o computador lá dentro. Exato, o VDP se auto-incrementa. É como se eu estivesse usando uma BIOS, assim, um recurso da BIOS. Não é... Já está pronto lá. Mas é hardware. Mas é hardware, não é software. O Z80 não vai estar fazendo... O Z80 vai estar livre, entendeu? A BIOS, ela está consumindo. Não, sim, eu fiz uma comparação. O VDP lá tem o auto-incremento dele é como se eu, ao invés de fazer programação, eu aproveitasse o que já está lá. Mal comparando. Você está aproveitando o que já está lá, só que... Isso. Feature do próprio VDP, ele auto-incrementa sem precisar fazer comando nenhum. Entendi. É melhor do que a BIOS, entendeu? Porque a BIOS, beleza, da perspectiva do seu programa, você está deixando para ela cuidar para você, mas ela está sentada no Z80... E os 80 gastando ali. Aqui não. E aí, voltando aqui então, como que fica o nosso loop aqui? Int, addr, precisamos fazer tudo isso? Não, a gente não precisa mais iterar em addr, porque o addr já está resolvido. Então a gente só precisa saber o block length, né? Então, vamos fazer um int, uma variável x aqui, y, block length. Não, não precisa, a gente já tem o block length. A gente já tem isso numa variável. Então, coisa bizarra que o programador em Basic acha estranhíssimo em C. Eu começo... Lembra que eu tenho dois pontos e vírgula aqui, três espaços no for em C. Não é isso? Onde eu inicializo aqui primeiro. Aqui eu testo para ver se continua ou não. E aqui é a instrução que eu ponho para incrementar a cada iteração. Eu não vou inicializar nada. Eu já tenho block length. Eu já sei qual é o tamanho, ele está aqui, está inicializado. Só que ao invés de contar para cima até chegar em block length agora, em outra variável, eu conto o block length para baixo. Né? Então, qual que é? Enquanto o block length for maior que zero. Deixa eu ver, maior ou igual... Se o block length for 1, ele vai ser igual a zero. Isso. E aqui, o que eu ponho? Eu ponho o block length menos menos. E a minha iteração fica essa. Agora, block length maior que zero, lembra que eu falei que no C
A variável booleana não era nada mais do que uma variável inteira, e se for zero é false, se for diferente de zero é true. Então é isso, eu tenho um block length aqui que é 10, aí ele está 10. 10 é false ou é true? Né? 10 é true. Então, se é true, ele continua no loop. Aí quando vira 9, é true, continua no loop. 8, true. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, true. Na hora que ele fizer menos menos e virar 0, esse cara vira false e ele escapa do loop. Então, olha como que a nossa versão final aqui ficou bem mais enxuta do que essa aqui. Porque a gente não está criando variável extra, né? A gente só está usando o que já chegou para a gente. A única coisa de dor no coração é que a gente está iterando várias vezes nessas variáveis aqui, e ela, para iterar várias vezes nessas variáveis aqui, são variáveis que estão na pilha, né? E aí ele vai estar, para acessar a variável ter na pilha, ele vai estar usando o ix, os registradores ix e y dos 80, que eles são um pouquinho mais lentinhos, as instruções que tratam com eles são um pouquinho mais lentinhos. Mas enfim, tá bom o suficiente. Dá para fazer melhor que isso? Dá. Em assembly dá para fazer melhor que isso, né? Aí a gente faz a nossa rotina de iteração, deixa tudo dentro, em vez de fazer variável na memória, deixa todos os números dentro dos registradores e soca o pau na máquina. Dá para fazer melhor que isso. Mas aqui tá bom o suficiente já, tá? Tá bem bom. Tá? Todo mundo conseguiu colocar aí, compilou? Uhum. A gente não vai terminar essa aula inteira aqui. Não tá compilando, não. Não? O que, que ele está reclamando para você aí? O meu está reclamando, deixa eu achar aqui. Na linha 110, 102. Two few parameters. Two few parameters. VPOC. Deixa eu ver lá. VPOC first. VPOC first. Two few parameters? Você não colocou nenhum, então? Não, faltou o first. Ah, tá bom. Desafio. Sem olhar a resposta abaixo, cria uma função. Essa é facinho, vai. Build tiles e insira nela uma linha para montar o tile da maçã na VRAM usando essa nossa block to VRAM aqui. Tá? Então, como que ela é? Void também, ela não vai retornar nada. Build tiles. E aqui a gente vai colocar uma linha que chama o block VRAM ali. Block to VRAM. Quem quer arriscar como é essa linha aí? VRAM address é o name table, mais para que a gente quiser. 98. Name table o quê? Desculpa. Mais o caractere que a gente quiser alterar, que acho que vai ser o 98, né? É, mas a gente não precisa colocar o literal aqui, a gente tem a constante. Sim. Qual que é a constante? Tile Apple, né? Isso. Que mais? 0x98? 0x98 já está no Tile Apple aqui, né? Isso, isso. Já está aqui. Então o que você estava falando agora, você estava falando do endereço da RAM, é isso? É, que tem a desenho da maçã. Qual, onde que está o desenho? Oi? Não entendi. Não. Que ele é reizinho tiles underscore Apple. Não, mas espera aí. Esse aqui, você tá, olha a minha tela, você está falando desse aqui? Não. Um segundo. Tá, então qual que você está falando? O que eu coloco aqui? O endereço da RAM onde fica a maçã é um array que está no tile zero. Beleza. E agora tem 28. 8. Mas você vai colocar literal? Dá para fazer melhor. Então, size off. Tá? Isso, size off. O que é o size off? Size off é uma funçãozinha de C que, se você coloca uma estrutura de dados na frente dela, ela te retorna o tamanho.
Então você não precisa ficar se preocupando se o tiles da Apple a gente sabe que era 8, porque ele é 8 linhas, a gente sabe qual é o tamanho do tiles. Mas ali a gente vai pegar lá o da Grass. Ah, quantos que era? Era 7? Era 8? Entendeu? O da Vine lá era 8? Era 4? Quanto que era? Simplesmente coloca tiles Apple e ele resolve para você. E se você colocar um tile a mais lá, aqui não vai precisar mudar nada, porque ele sabe qual é o tamanho, ele sabe que mudou. Agora, beleza, é isso mesmo, mas quase. Tem um errinho nessa linha aqui. Se compilar, vai compilar, eu acho. Mas tem um errinho aqui. Dois errinhos, na verdade. Não é name table. Ah, é a pattern. É a pattern, aí tem que buscar. Pattern table. Isso, agora o segundo errinho está associado com isso agora. Qual que é o segundo erro? Style Apple vezes 8. Ah, isso aí. Por quê? Porque cada tile ele ocupa 8 bytes dentro da pattern table, certo? Então precisa ser vezes 8 aqui. O primeiro pattern começa no 0, ele ocupa 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O segundo pattern começa no 8, né? Então a gente tem que ir contando de 8 em 8. E por fim, agora, chame a função buildTiles a partir da função main. Após iniciar o modo de vídeo, mas antes da chamada à função charMap. Tá? Então... aqui, depois de configurar o vídeo, antes do charMap. Eu acho que eu prefiro esse build fonts aqui para baixo, deixar o set color antes, e aí a gente vem aqui e fala build tiles. Então, ó, aqui no main ele vai chamar o build tiles. Na hora que ele chama o build tiles, por enquanto, o build tiles só tem esse aqui, mas agora a gente vai encher um monte desse aqui para todos os tiles, né? E ele chama o block to VRAM usando os dados que estão lá no tiles.h. Certo? Se a gente rodar isso aqui, em modo debug, ele vai mostrar o share map e a gente deve encontrar uma maçãzinha lá. E aí, vocês rodaram? Conseguiram? Não? Olha a maçãzinha aqui, ó. No 9.8. Apareceu a maçã aqui, muito legal. Né? Agora a gente vai fazer com todo o resto. Então, ó, sem olhar para a resposta abaixo, mas já olhando, vamos repetir os passos. Os passos 9 e 11. Aqui o 10 não precisa, porque é criar a função que já está criada. Para cada um dos blocos que a gente tem, para cada uma das constantes que a gente tem lá no tiles. Tá? Então, se a gente olhar lá no tiles, o que a gente vai ter? A primeira coisa aqui, ó, a gente tem o Apple, o próximo é o Snakehead, né? Então, aliás, antes disso, vamos consertar um negócio que está errado aqui nesse arquivo tiles. Eu chamei de SnakeBody, mas a gente está tratando o tempo todo como SnakeTail. E aqui a gente já tem uma constante SnakeTail que está sendo usada lá na rotina de impressão da cobra. Então corrige esse cara aqui, ó, para SnakeTail, beleza? E aí para cada um desses aqui, a gente vai recriar essas constantes aqui, ó, tá? Então vamos apagar essas aqui, ó. Por favor, coloque aí no arquivo de vocês. Ajeita aí a indentação. E agora a gente já tem todos os código ASCII, né, do primeiro caractere de cada um desses bloquinhos aí. E aí no build title a gente vai fazer exatamente igualzinho, né? A gente não precisa nem se preocupar com o tamanho, porque a gente está usando o size off. Aí vocês podem substituir aquela build tiles que a gente tem lá, simplesmente está engordando a build tiles ali.
Tá? Vocês podem juntar tudo na mesma linha se vocês quiserem. Eu coloquei assim porque o PDF não mostra toda a linha. Eu prefiro esse aqui todo na mesma linha aqui. Tô colocando no meu assim. Ó. Que o meu não aparece a minha maçã, aparece um risco. Aparece um risco pra você? Ah, no 9.8 lá ele não importou a minha. É uma maçãzinha. Qual é o array que tem que mudar de nome? Pode ser que seu desenho esteja errado, pode ser que seja que tenha algum erro aqui nessa block de VRAM. Peraí. Oi? Não, vou olhar a block to VRAM aí, peraí. Block length. Eu deixei uma ORC 0 só para eu entender mais fácil. A única coisa que tem diferente no teu, acho. Não é problema. Bobear, a compilação é exatamente a mesma. É só para eu captar melhor. Você colocou. Ah, sim. Você colocou. Faltou o incrementar. Ah, o incrementar. Não, faltou. Incrementar. Ver como é que fica, hein? Obrigado. Já dou retorno. Beleza. Então, gente, fazendo isso, se a gente rodar, recompila em modo debug. Eu compilei aqui, rodei, mas não ficou bacana. Deu certo. Deu certo? Ó, pera aí. Fábio, dá uma olhada. Ó, tô começando aqui, ó. Modo debug. O seu deu pau na compilação ou ficou errado aqui no mapa de caracteres? Não, ele compilou, mas o mapa ficou errado. Ficou exatamente igual ao seu. É, o meu também ficou errado. Vamos ver o que tem de errado aqui. Ele vai começar, ele vai travar, ele não vai nem rodar, quer ver? Não, ele vai ficar parado. Rodar, travar ele já travaria mesmo. Ele é um problema, deixa eu só entender. Uhum. Ó. A cobra tá no lugar certo, esse aqui tá no lugar certo. Esse cara aqui tá no lugar errado, eu acho. Peraí. É, a maçã sumiu. É algum problema, depois a gente olha. Tá? Então, pessoal, seguinte. Qual que é o problema agora? Ele travou pra vocês depois, né? Uhum. Por quê? Alguém sabe por quê, não? O que que ele faz? O que que o jogo faz? Ele... Só... Deixa eu rodar o meu aqui, porque eu acho que rodar não vai ser problema. Ele vai ficar com o tile errado, mas vai funcionar que nem o de vocês e vai travar junto, eu espero. Entrou, pá, travou. O que que ele faz? Vocês lembram? Ele monta a tela, imprime a cobra. O que mais que ele faz depois? É uma maçã. Ele joga uma maçã. Ele joga uma maçã, certo? E para jogar maçã, como que é a rotina de jogar maçã? O que que ela faz? Ele procura um lugar aleatório. Uhum. Verifica se aquele lugar é o quê? É vazio, né? Uma grama. Espaço. É, não, ele tá verificando se. Ele tá verificando se é um tile grass. Uhum. O tile grass era um espaço e agora a gente mudou o código dele. Ele era 32 lá. Espaço 32. Agora o tile grass, se a gente olhar, 32 em decimal. Ele tá em A8 em hexa, ou seja, mudou muito. Então, o que ele está olhando? A nossa screen, ela ainda monta a tela do jogo com espaços. E ele está procurando, olha, ele está procurando um espaço que tem um A8. Tem A8, tem A8, tem A8, tem A8, não tem, só tem 32. Exato. Então, vamos corrigir. Embora a gente tenha feito o certo de como já vai ficar, vamos provisoriamente voltar aqui no grass e deixar um espaço em branco, que aí ele consegue se entender com o jardim que a gente montou lá no screens.h. Na hora que vocês fizerem isso, o que que vai acontecer com o charmap? Ele vai desenhar as gramas lá na linha do espaço. Ele vai ficar lá em cima, mas tudo bem, provisoriamente serve. Ele tá mantendo o meu ponto de exclamação que eu tinha aqui na tela de abertura, quer ver? Ó. Olha lá, ele preencheu tudo isso aqui com
Porque a gente pintou o espaço de esse cara aqui, ó, 2-0 em hexa. A gente pintou o espaço com essa graminha aqui. Então tudo que é espaço ele pintou com essa graminha, matou eu acho que não tinha ponto de interrogação nesse aqui. Em alguma versão tinha um ponto de interrogação aqui. Um ponto de exclamação, né? Mas ele tinha colocado uma outra grama aqui no ponto de exclamação e agora ele funciona, pá. E agora ele funciona, né? Cheio de erro, o meu com mais erro do que o de vocês, né? Que a grama tá bem estranha, a maçã virou uma vinha e a cobra só olha para um lado, certo? Mas a grama tá assim, é assim que vai ficar por enquanto mesmo. A vinha é um problema meu, não é um problema de vocês. O que a gente precisa agora fazer é fazer a cobra olhar para frente. Como que a gente faz a cobra olhar para frente, pessoal? Esse não é difícil. A gente tem no game aqui um lugar onde a gente mostra a cabeça da cobra, não tem? Desenha a cabeça da cobra. Tá aqui, ó. É esse V-Poke aqui. A gente, além de saber onde ele desenha a cabeça da cobra, a gente tem uma informação importante, que é o quê? Direção. Então a gente tem que combinar essas duas coisas aqui para fazer o V-Poke certo. Lembra do nosso mapa de caracteres? A cobra está aqui no 80, que é o primeiro que ele mostra, mas o 81, o 82 e o 83 tem as outras cabeças da cobra. E olha que legal, coincidentemente que não, porque eu fiz dessa forma de propósito, ela está na mesma ordem que acontecem as posições do joystick, que é 1 para up, 3 para direita, 5 para down e 7 para esquerda. Então está fácil de compensar aqui. O que eu preciso fazer? Eu preciso somar a direção menos 1. Se eu faço direção menos 1, o que a direção vira? Ela é ou 1, ou 3, ou 5, ou 7. Certo? Fazendo isso, ela vira ou 0, 2, 4 ou 6. Se a gente divide isso por 2, fica 0, 1, 2 ou 3. Se a gente fizer isso aqui, ele vai corrigir. Isso aqui corrige e pega cada um desses 8, 0, 8, 1, 8, 3 e 8, 4 em hexa. Compila aí e roda para vocês verem. Só uma pergunta besta também. A direção seria o nosso direction, né? Direction. Pronto. Tá, eu me perdi aí nessa explicação. Menos um, dois. Então eu cheguei aqui. Vem aqui. Olha lá, a cobrinha olhando pro lugar certo. Olha lá. Tá com o tile errado. Não, a minha não foi. Não? Então vamos lá, Fábio, de novo. Ó. Direção, quais são os valores da direção? É o valor do joystick, certo? O joystick, se ele for up, ele é 1. Se ele for direita para vocês é para esse lado. Se ele for up, ele é 1. Se ele for direita, ele é 3. Se ele for down, ele é 5. E se ele for esquerda, ele é 7, certo? Uhum. Porque pula as diagonais. É. Na hora que eu falo direction menos 1, os valores que ele pode ser é 1, 3, 5, 7, com o menos 1 ele fica 0. Se for para cima, direction menos 1 vai ser 0. Se for para direita, direction menos 1 vai ser 2. Se for para baixo, dois. Direction menos 1 vai ser 4. E se for para esquerda, direction menos 1 vai ser 6. Ou seja, 0, 2, 4 ou 6. Se eu divido esse número aqui por 2, o que eu tenho? Eu tenho 0, 1,
2 e 3. Se eu somo 0, 1, 2 e 3 com o endereço, entendi, 80, ele pega cada uma dessas cobrinhas aqui. Por isso, uhum, que eu montei elas, entendi, exatamente nessa ordem, que é para facilitar fazer essa conta aqui e não ficar trocando. Aí, primeiro para cima, depois para baixo. Aí não daria certo. Não, tudo bem. Funcionou agora? Não está funcionando. O meu foi, eu tinha colocado menos direction menos 1 e não mais direction menos 1. Agora tá. Ah, não, é mais. Aqui é mais. Agora não, o seu não foi. Tiles dead mais direction menos 1 entre parênteses dividido por 2, não é isso? Isso. Aí a última coisa que a gente tem para fazer hoje é a gente colocar um tile de colisão na hora que bate a cobra. Não vamos fazer animação, a gente tem uma animação para fazer, a gente não vai fazer animação. Só na hora que bate, a gente dá um feedback visual aí que bateu. Então, o que, que eu fiz aqui? A gente já tinha esse feedback sonoro, que era o bip, na hora que bate, né? Então, o que a gente pode vir aqui e fazer é fazer um vpoke no snake head pose aqui, ó. Na posição da cabeça, ao invés de colocar a cabeça, o que eu coloco? Eu coloco tile, head explode aqui. O primeiro não é muito forte, então eu vou colocar o 3 que já está no meio da explosão. Assim. Não é nem no começo, nem no fim da explosão. É um lugar onde já tem um monte de pixels sobrando para tudo quanto é lado. Tá? Vou compilar aqui. E ele deve mostrar um tile diferente aí na hora que bate a cabeça. Eu mostro o código ali atrás. Então eu vou bater a cabeça aqui, ó. Olha lá, mostrou uma explosãozinha ali. O código tá aqui, ó. Beleza? Então, senhores, então, por hoje é isso. Vou deixar uma outra lição de casa, mas essa não é tão obrigatória assim. Que é, se vocês quiserem agora, tentar colorir o jogo. É o que a gente vai acabar fazendo na próxima sessão. Né? Mas se alguém quiser tentar colorir o jogo, mexer na tabela de cores, é bacana. Quiser mexer na tela de abertura, deixar a coisa mais colorida, também é bacana. Pessoal, alguma pergunta? Algum comentário? Pô, muito legal ver o jogo com gráficos. É, tá bem melhorando. Bacana, né? Mesmo. Tá melhorando, né? Pô, tá ficando fantástico. Não só isso, não, mas foi bom dar umas. Deu bastante dica aí de ser nessa brincadeira aí. É, deu uns. Faz dessa forma, né? Que, tipo assim, quem tá com basic na cabeça nunca ia pensar em fazer daquele jeito. Sim, fechamos, senhores. Então, estão todos liberados. Saga.